Vandeco tal. Meu amigo Vandeco, você tá fazendo aí, senhor? Aí, ó, tá aí, ó. Tá balançando demais, mamãe, ó. Aí, ó, tô nem conseguindo andar. Tá balançando é bom, né? Mazão aí, ó. A escada aí, ó. Aí, ó, lá a ponta. Aí, ó, como ele tá balançando aí, ó. Aí, ó. Aí, ó. Balançando é muito, ó.